Oi, gente, hoje eu tô aqui com o novo membro da coleção, um ventilador de parede Tron, oscilante, 60 centímetros branco. Ele é de 2013. Aqui, ó. 2013. Eu não tenho tanta história dele pra contar, porque eu comprei ele no Marketplace do Facebook, na minha cidade. Faz um mês já. Ou 2 meses, sei lá. É 2 meses, faz 2 meses atrás. Só que eu demorei pra mostrar pra vocês. Gente, esse ventilador é o ventilador mais conservado que eu já vi na minha vida. Tipo, branquinho assim. Que eu já tive, né? Deve ter mais conservado do que isso. Porque tá umas partes da grade esfarelando. Mas é muita pouca parte que tá esfarelando. Daqui, ó. Ele veio com o dimmer também, original. Tá bem branquinho. Porque normalmente amarela bastante. A ligação. A parte da limpeza, o motor não precisou fazer nada. Tava limpinho, zerado. Só teve que ajustar um pouquinho os parafusos do motor, porque ele tava fazendo um pouco de barulho. Mas daí a hélice e as grades eu passei na VAP, que é o lavador de alta pressão, só com água mesmo. Daí ficou super bom. Mas é isso, tá oscilando normal. A canopla dele. Veio sem parafuso, porque a moça falou que quando foram tirar, o moço lá deixou sem parafuso. Mas é isso, gente. Vou ligar ele aqui na mínima.